Fala aí, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Vocês tá bom mesmo? Todo mundo firme e forte aí? Espero que esteja todo mundo tranquilo. Nós aqui tá, ó, mir de bom. Pessoal, vamos falar um pouco hoje sobre localizadores da estrutura do amortecedor da linha GM, Vectra, Astra, Zafira, quem mais? Montana. Dá uma porrada de carro aí que usa sistema de localizador. Fui obrigado a dar uma pausa porque passou uns moleques mais loucos aqui do que eu. Montado na bicicleta com os motor de 2 tempos. Pensa no troço que berra. Ave Maria. E dá uma pausa. Então vamos falar um pouquinho sobre essa parte de localização. Tô falando isso aí porque, primeiramente, ele tem posição. E segundo, se você aplicar um produto que às vezes tem alguma coisinha de irregular, pode dar dor de cabeça para você. Você vai ter que desmontar a suspensão de novo. Aí lascou, né? Azedou o capim no buncho, os amigos meus falam. Filé do boi? Então bora lá, daquela força bagual pra nós no canal aí, se inscrevendo, ativando o sininho, ajudando nós a compartilhar, comentar e ajudar a divulgar o nosso trampo. Não é mesmo? Vamos lá, roda a nossa vinheta e vamos mostrar que tem lá que eu já falei demais. É nóis! Pessoal, tô com a torre aqui na mão, tá? Coxinho novo, batente poliuretano, porém o localizador aqui tá usado, tá? Por que tá usado? Pessoal, ó, no kit que eu comprei, vem essa peça aqui nova, tá? Vocês estão vendo aqui, ó, nova, 0 bala. Isso aqui é do meu Vectra, tá? A gente tá fazendo alguns vídeos individuais aí, pra poder ajudar a galerinha aí, o pessoal que tá sempre com a gente. Então, pessoal, o que eu posso dizer pra vocês é o seguinte: eu coloco o localizador novo no posicionamento e ele fica fora, ele fica sem estrutura para poder trabalhar dentro do eixo, no caso, né, central aqui, ele fica torto. Então, por mais que eu vire ele sempre fica torto de algum lado. Não sei por que cargas d'água ele tá fazendo isso. Já olhei, aparentemente tudo igual. Quando eu pego o original do veículo, pessoal, ó, eu posicionei ele, tá vendo aqui, ó, ao final da mola lá embaixo, pessoal, ó o bico da mola onde é que tá, ó. Vocês estão vendo ali? Não sei se está dando para focar, mas eu vou apanhar o meu dedo para vocês terem a noção. Bem aqui, ó. Então, se eu seguir uma linha reta, pessoal, ó, dá certinho nessa parte chamada de U. E ele não dá localização, ele fica torto. E isso aqui atrapalha na parte de funcionabilidade do abençoado aqui, né? Então tá errado. Então eu tive que voltar os meus localizadores. A peça nova que está na minha mão não dá de jeito nenhum. Você coloca ela aqui, não dá. Você põe o outro daqui para cá, não dá. Ela sempre fica torta daqui para lá, emacetada. Ela esmaga, fica assim, vira uma tragédia. Pensa numa carniça que fica. E a gente não sabe dizer para vocês exato o que está acontecendo. Beleza? Espero ter ajudado vocês aí. Vou atender um parceiro que acabou de chegar na loja aqui, que tem que ver um barulho no carro dele. E é nóis. Tamo junto. Dica simplesinha aí, precisar de alguma dica, é só dar um berro pra nós. Beleza, pessoal? Um abraço, Deus abençoe todo mundo aí. Fui!